Cette chanson elle s'appelle BLA. DNA, ça veut dire ABN, ADN. ADN, DNA. C'est extraordinaire. Bienvenue. Je donne de te beau. Mais du chaud. Ah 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 Assure me gave up for me. It's a mystery. It's a Yasolenia. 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 Toda mais escondida, toda música fácil. Quando a gente aceita, no fim o que foi a dança. Sua conexão, coisa que estamos humilhando. Até os que moram, muito, muito mais distante. Fala desse canto, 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 que caça seus defeitos de caráter extravagante. Trouxe nada, já lhe sou a mão de ninguém. Quando o seu nasceu, o animal só decide. A vida tudo é coisa, depois depende de você. Isso é de bom. A sua talento, a sua mente, quanto menos entender. É de lógico. O que fica isso? A ser ninguém vai tomar. Está escrito, está. Resolvenia. É, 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 é. Tu es gentil, c'est pas bon. Quelle est ma réponse comme ta main dans ma profonde. Allez, finissant de quelle étiquette. Oh, la gagne à date, soit c'est de bonne idée. Oh, la déchou plein, mais bon, t'as besoin de la gagne. J'ai vu mes choses, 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 j'ai vu Dam Zelenia, Adelenia, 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 Ah, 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 ah
O que vem da riso, a força para a família. Eu considero a gente fora, a gente já pirado, as coisas fora, as coisas fora. Recesso riscado que vem da rei, por a rua da domina, tu se precisas. Estadura da beleza, tu te pediu da tristeza, a realizar calma para a natureza. Eu digo, não tenho assistência, digo, não me desafio. Eu repito que eu era muito rica de mim. Eu lhe dou linha do meu pé, eu lhe dou linha do meu pé, que quando eu vi que eu da rei, então é. Homem precisa de andar no amor, mulheres precisa andar no mundo, homens precisa andar no mundo, mulheres precisa. Ué! Eu não preciso roubar de uma pessoa fora, de uma pessoa mais voluntária como fora. Eu não estou doido, eu faço vida, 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 eu ta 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 ta. Todo mundo, a partir de semana, aí, ó, eu sou Peace Vibe, de energia, chugala, tão, come on, façam vibrar essas chatas aí! Tá! Tá, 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 tá,